Olá, meu amigo e minha amiga. Vamos fazer uma viagem. Hoje quero levá-lo a um lugar e eu quero que você ouça e escute a voz de Deus. No Salmo 15, no versículo 1, o rei Davi pergunta: Ó Senhor Deus, quem tem o direito de morar no teu templo? Quem pode viver no teu Monte Santo? E Deus responde: só tem o direito aquele que vive uma vida correta, que faz o que é certo e o que é sincero, verdadeiro, no que diz. Ele não fala mal dos outros, não prejudica os seus amigos e não espalha boatos a respeito dos seus vizinhos. Ele despreza aqueles que o Senhor rejeita, mas trata com respeito os que o temem. Ele sempre cumpre o que promete, mesmo com prejuízo próprio. Empresta sem cobrar juros e não aceita subornos para ser testemunha contra pessoas inocentes. Aquele que age assim estará sempre seguro. Eu quero vos levar a ouvir a voz de Deus. O rei Davi, ele ouvia a voz de Deus e ele pergunta aqui no Salmo 15, ó Senhor, quem tem o direito de morar no teu santo templo? Noutra versão eu tenho, ó Senhor, quem se assentará contigo no banquete da tua mesa? O rei Davi era um homem que ouvia a voz de Deus. Ele sabia distinguir qual era a voz de Deus. E então eu quero lhe perguntar: você distingue a voz de Deus? Vamos entrar aqui nesta rocha, debaixo desta montanha. Hoje não estamos em cima da montanha, estamos embaixo. E eu quero lhe mostrar algo muito interessante. Eis a voz de Deus. A voz de Deus é como o som de muitas águas. Qual é a voz que você ouve? Qual é a voz que influencia a sua vida? No mundo há muitos tipos de voz. Nós escutamos a nossa própria voz. Nós escutamos a voz do inimigo. Nós escutamos a voz das pessoas.
Nós escutamos a voz de Deus, mas qual é a voz que influencia a sua vida? Qual é a voz mais audível neste momento? Qual é a voz que está no seu interior, a voz que move o seu coração? Se você estiver sensível à voz de Deus, vai ser como o rei Davi, que reconheceu qual é a voz do Senhor. No Salmo 15, o rei Davi pergunta a Deus: ó Senhor, quem tem o direito de morar no teu santo templo? E o Senhor responde no Salmo 15, no versículo 2: só tem esse direito aquele que vive uma vida correta. Aleluia! Eu estou a subir numa rocha que está no meio deste lago, deste rio, e eu não sabia o que me esperava. Quando eu cheguei em cima, eu fui surpreendida. E eu disse: uau, aleluia, glória a Deus. Eu gritei: louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. E uma voz no meu interior disse: águas que falam. E então eu voltei e pesquisei: águas que falam, o que é isso? E na palavra de Deus, em Apocalipse, no versículo 1, capítulo 1, versículo 15 diz: seus pés reluziam como um metal, quando é refinado em fornalha ardente, sua voz como o som de muitas águas. Aleluia! Estar com Deus é desfrutar de momentos e ver e contemplar a essência da sua criação. É a voz de Deus que fala aos nossos corações através da sua poderosa palavra. Deus deseja que tenhamos intimidade com Ele. Deus faz tudo tão pormenorizadamente, tudo tão detalhadamente, que a sua voz tem que ser a mais audível na nossa vida. Nós temos que fazer como o rei Davi, no Salmo 15, ele faz uma pergunta ao Senhor no versículo 1. E no versículo 2, o Senhor lhe responde. Nós temos que ser como o rei Davi, que quando fazemos uma pergunta a Deus, nós ouvimos a resposta de Deus. E no nosso interior, que fluem rios de água viva, nós temos que ter a convicção e a plena certeza que é a voz de Deus que nós estamos a ouvir. Todas as outras vozes têm que ser abafadas. Todas as outras vozes têm que sair da nossa vida. E a única voz que deve prevalecer é a voz de Deus. Escuta a voz de Deus, como diz em Apocalipse, no capítulo 1, do versículo 15, que a voz de Deus é como o som de muitas águas. Escuta a voz de Deus, não fale mais sobre os não empreste, não faça falsas terapias, não testemunhe contra isso, seja uma pessoa aberta, seja uma pessoa completamente transformada e pode sempre quem ouvir a voz de Deus, quem ouvir o que Deus diz e ver o que Ele diz, que se entra, que se lugar, aquele
aquele que anda corretamente, trabalha a justiça e fala a verdade, aquele que não quer inimigo com a sua língua, nem faz mal, cujos olhos de uma pessoa que é desprezada, mas ele honra aqueles que creem no Senhor, aquele que jura a sua própria defesa de mim, aquele que não retém o seu talento por mentira, nem recebe recompensa contra o inocente, aquele que faz estas coisas mais certo. Por outras palavras, estas coisas eu tenho tudo. Quando eu olhar para estas águas, eu lembrei de Gênesis 1. No começo, Deus criou os céus e a terra. A terra era um vazio, sem nenhum ser vivente. Estava coberta por um mar profundo. A escuridão cobria o mar e o Espírito de Deus se movia por cima das águas. O que me chamou a atenção aqui em Gênesis é que o Espírito de Deus se movia sobre as águas. Deus disse que haja luz e a luz começou a existir. Então viu Deus que a luz era boa e a separou da escuridão. Deus pôs na luz o nome de dia e na escuridão pôs o nome de noite. A noite passou e veio a ser manhã. Esse foi o primeiro dia. Que haja no meio da água uma divisão para separá-la em duas partes. E assim aconteceu. Deus fez uma divisão que separou a água em duas partes. Uma parte ficou do lado de baixo da divisão e a outra parte ficou do lado de cima. Nessa divisão, Deus pôs o nome. É que Deus não criou a água porque as águas já estavam lá. E isso deixou-me a pensar, as águas são eternas, as águas já estavam lá, e o Espírito de Deus movia-se sobre as águas. E depois nós temos em Apocalipse, no versículo 1, no capítulo 1, do versículo 15, seus pés reluziam como metal quando é refinado em fornalha ardente, sua voz como o som de muitas águas. A voz de Deus é como o som de muitas águas, quer dizer que é uma voz forte, é uma voz poderosa, é uma voz determinada, é uma voz que convence, convincente, é uma voz de autoridade, é uma voz de poder, é uma voz de força, é como o som de muitas águas. Escute o som das águas e pense na voz de Deus. Ezequiel, capítulo 43, do versículo 2. E eis que pude contemplar a glória do Deus de Israel, que
se aproximava pelo caminho do Oriente, e o som da voz de Deus parecia o barulho de muitas águas, avançando com poder, e toda a terra resplandecia diante da glória do Senhor. Aleluia! O som das águas parecia o rugido de muitas águas, avançando com poder, e toda a terra resplandecia. Você seja uma parte que é a água, beba desta água, e esta água vai retirar todas as impurezas, todos os traumas. Esta água vai retirar todas as tristezas, todo o ódio, todo o rancor. Esta água vai levar e você vai ficar restaurado, vai ficar a sua maneira de ser e de estar, a tua maneira de tudo vai mudar nesta vida. E a palavra de Deus vai sobre muitas águas, muitas águas. Imagina debaixo destas águas, você é lavado, você é curado, você é chorado. Tanta força, e é esse poder de Deus na sua vida. Deus é fiel para uma mudança de verdade, uma mudança de verdade. Seja você mesmo ouça as águas, ouça Deus a falar consigo. Aqui no Salmo 15, o rei Davi pergunta a Deus: ó Senhor, quem pode morar no teu santo monte? Quem pode habitar no teu tabernáculo? E o Senhor Deus responde: aquele que anda corretamente e trabalha a justiça e fala a verdade no seu coração, aquele que não calunia com a sua língua, nem faz mal ao seu vizinho. Quantos de nós fazemos mal aos nossos vizinhos? Quantos de nós somos caluniadores? Quantos de nós fazemos falsos testemunhos? Mas Deus não quer isso. Quem não fizer a vontade de Deus, quem não ouvir a voz de Deus, não vai para a eternidade. Esse é o mais grave de tudo. É a nossa eternidade. E para nós irmos para a eternidade com Deus, nós temos que mudar. Temos que ouvir a voz de Deus. Olhe para a obra de Deus. Olhe para a criação de Deus. Contemple o céu, a glória de Deus. Contemple. O céu contempla a glória de Deus e os céus anunciam as suas obras. Deus ouve o nosso pensamento, a nossa voz, e nós temos que estar preparados, adornados, temos que estar sem mancha e sem mácula, porque Jesus está a voltar, e quando Ele voltar, vamos buscar a noiva, e a noiva, se tivesse a noiva, seja a noiva, prepare-se para ser a noiva, vá-se despindo do velho homem, e ele, a carne dele, antes de nascer de novo, e a carne dele, que recebeu Jesus como Senhor e Salvador, a carne dele, que é o templo do Espírito Santo, eu já não sou a mesma pessoa. Aquela raiva, aquele ressentimento, os traumas da infância, o ódio, a falta de cuidado, isso já não é comigo. Fui levada, assim que fui batizada,
assim que eu recebi Jesus como meu Senhor e Salvador. Um novo Deus, Ele me teve assim. Um Senhor me pode servir. Dois senhores, uma pessoa não pode servir a dois senhores. Então, dentro de nós não pode existir coisas que não provém de Deus, não pode existir sentimentos, pensamentos, emoções que não provém de Deus. Nós temos que ter a mente renovada através da palavra de Deus. A sua verdadeira deixa-nos ver o sonho de Deus, o sonho de Deus, deixa-nos ver a criação de Deus. Espero que seja pela palavra de Deus que faça uma perfeita transformação. Ó Senhor, o que eu tenho que mudar? Ó Senhor, o que tu me gostas? Cristiano, Senhor, sejam recordar